cavalos, 500 virais. Acho que o cliente deve ficar satisfeito, o cliente está ali a ver, está todo contente. Agora vamos testar aqui a troca de caixa e os popos, saber como é que ficam e como é que o carro cresce em banco de potência para que vocês vejam, para ser que vocês gostam. Continuar a acompanhar os nossos vídeos, pois têm aí novidades muito boas, têm aparecido carros muito fixos para vos mostrar. Quem acompanha a minha oficina quer é isso, é ver carros top. Pronto. Agradeço a toda a gente que tem apoiado nas redes sociais. Um grande abraço, um grande abraço, um grande beijinho a toda a gente que tem dado aquela força. O vídeo que eu fiz da gratidão da oficina, tive muitos comentários positivos, isso fez com que eu ficasse muito feliz, muito contente. Por isso, pessoal, só me resta dizer a ver o papo, bora! Obrigado, pessoal, vamos lá ver a máquina, caralho! Temos 346 cavalos, 304 à roda, temos 501 de binário, às 3.565 rotações, com 22 graus aqui dentro da oficina. Se tivesse com menos temperatura cá dentro, conseguiríamos ter melhores resultados, mas para já a ventoinha que eu tenho é esta, que até ter melhor. Olha, é o que temos. Pessoal, fiquem bem, acho que o carro fala por si, espero que tenham gostado deste bocadinho aqui comigo. Amanhã há mais, bebé!